Boa tarde. Você acompanha agora o desempenho do mercado financeiro desta quarta-feira. Entre os principais índices acionários do mundo, prevalece o movimento vendedor. Indicadores e balanços corporativos mistos favorecem a estabilidade das bolsas. E diante dos fortes ganhos recentes, os agentes aproveitam para realizar lucros. No entanto, o movimento é tímido, limitado pelas boas notícias vindas da Europa. Nos Estados Unidos, hoje foi revelado que o índice de construção das novas residências recuou 4,3% em dezembro de 2010. O nível é o mais baixo há mais de um ano. Por outro lado, as permissões para obras avançaram 16,7%, para a taxa anual de 635 mil. O dado veio melhor do que o previsto. No âmbito corporativo, o lucro atribuível aos acionistas do Goldman Sachs somou 7,7 bilhões de dólares em 2010, apesar da retração de 37% na comparação com o registrado um ano antes, o resultado veio melhor do que o previsto pelo mercado. Por outro lado, a receita do grupo caiu mais do que o previsto. Na Europa, as notícias são positivas. O leilão dos bônus de Portugal foi considerado um sucesso. Para Silvio Campos Neto, economista do Banco Chaim, a notícia mostra que a crise financeira europeia está amenizada. Mesmo assim, as bolsas da região registram leve queda, com os investidores realizando parte dos ganhos obtidos nos últimos pregões. Por aqui, o movimento não é diferente. O Ibovespa cai enquanto investidores embolsam ganhos. Neste sentido, Silvio Campos destaca que o índice já se aproxima das máximas obtidas no período pré-crise. O dado ruim sobre a construção de casas nos Estados Unidos também pressiona a baixa. Além disso, hoje é dia do anúncio da decisão de política monetária do Copom. Analistas estimam elevação de 0,5 ponto percentual na Selic. Na renda fixa, os juros futuros variam sem definir tendência. Há pouco, o DI com vencimento em fevereiro de 2010 subia para a taxa anual de 11,11%. E no câmbio, o dólar comercial encerrou a primeira etapa dos negócios em queda, vendido a R$ 1,67. Voltamos às 7 horas da noite com mais informações, investimentos e notícias do seu portal interativo de economia.